poida servir, digamos, que poidamos axudar para que o programa revitalice, o sea, poida ser un elemento de axuda que, bueno, neste caso as illas, pero en xeral, pois, o planeta, poñamos a rauciña da area para que o planeta este máis limpo, menos contaminado e, bueno, que funcione, que funcione mellor. Depois de um benchmark, porque em todo o mundo há muitos programas para resíduos, inclusive em São Tomé também, mas que não funcionam, que não têm visibilidade concreta, são experiências. Aqui encontramos um projeto que, do ponto de vista visível, é concreto, está lá no terreno e queremos, depois fizemos um estudo preliminar, porque vimos outras, muitas outras, em muitos sítios do mundo, este foi escolhido porque efetivamente funciona. Temos evidências e é compatível com realizar-se seja no meio rural, seja no meio urbano e cobrindo as áreas, em particular, do turismo, que são muito importantes também em São Tomé, como os restaurantes e os hotéis.